Olá pessoal, boa noite. Vocês me ouvem bem? Todo mundo manda um joinha para me avisar que vocês me ouvem bem. Boa noite, Gabriel. Boa noite, Ju. Legal, perfeito. Pessoal, a gente está ao vivo. Deixa eu ver aqui. Maravilha. Boa noite, Vi. Boa noite, Letícia. Boa noite, Júnior. Carolina, vocês me ouvem? Só um instantinho, pessoal. Estamos tentando aqui adequar. A gente está aqui ao vivo para falar sobre o vestibular Unicamp 2025. Aguardem um instantinho que a gente já. Vamos ver se a gente consegue. Aê. Muito bem, agora sim, estamos ao vivo com o professor Zé Alves. Boa noite, professor. Olá, Felipe. Boa noite. Boa noite a todas as pessoas que nos acompanham nessa live aqui para falar do vestibular Unicamp. Então, tá certo. Pessoal, boa noite, então, novamente, para quem nos assiste, para quem nos acompanha. Vocês já devem conhecer aí a minha cara, que às vezes eu apareço aqui no Instagram oficial da Unicamp para falar um pouquinho dos destaques do jornal da Unicamp, falar de algumas reportagens que a gente faz. Mas hoje a gente está ao vivo aqui com o professor Zé Alves, diretor da Conveste, a organização que organiza o vestibular da Unicamp, para falar um pouco das inscrições para o vestibular da Unicamp 2025 que já estão abertas. Então, você que está aqui com a gente, ao vivo, que nos acompanha, pode mandar suas perguntas. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o processo de inscrição do vestibular, as novidades para esse ano, que tem novidades muito importantes, que é bom vocês ficarem atentos. E a gente vai bater esse papo para falar um pouquinho sobre o processo do vestibular, as outras modalidades de ingresso, que a Unicamp não conta apenas com o vestibular para ingresso. E tirar as dúvidas de vocês que possam surgir. Quero cumprimentar o professor José Alves novamente, que é diretor da Conveste. Zé, boa noite, obrigado por estar com a gente. Olá, Felipe, boa noite mais uma vez e todo mundo aí que está chegando, conversando com a gente aqui nessa live. Maravilha, olha lá, o Matheus já está falando aqui, já fez a inscrição, E bom. inclusive agradece a isenção, já fica até o recado. Para quem tem interesse no vestibular da Unicamp e pediu a isenção da taxa de inscrição, já está disponível no site da Conveste, né, Zé? Então, o pessoal que tem essa pode pleitear a isenção da taxa de inscrição, já pode conferir se foi contemplado, também checa os e-mails, tudo certinho. Mas vamos começar, então, falando um pouquinho sobre o vestibular 2025. Zé, as inscrições já estão abertas, fala para a gente um pouquinho do número de vagas, quais as opções de curso, até quando o pessoal pode se inscrever para o vestibular 2025 da Unicamp. Pois é, pessoal, as inscrições começaram no último dia 1º e vão até o dia 30 de agosto, com o pagamento da taxa até o dia 10 de setembro, né? Nós estamos ofertando pelo vestibular 2.537 vagas. O vestibular é o principal caminho para você chegar até a Unicamp, embora existam outras modalidades, como o Enem, Unicamp. E quem se inscreve no vestibular e que é de escola pública já pode, já está fazendo, se quiser, tem um quadradinho lá, uma aba, né? Que vai dizer que já está também automaticamente inscrito ou inscrita para o edital Enem. Então, com a inscrição do vestibular, te dá a possibilidade de participar de dois processos de vagas da Unicamp. Além disso, a Unicamp tem um vestibular indígena,
tem a modalidade para vagas olímpicas, tem o Provão Paulista, que é exclusivo para estudantes concluídos de rede pública. Mas na ampla concorrência geralzona, é só no vestibular. Então, nós estamos aí convidando vocês a ficarem atentas e atentos ao prazo de desde o dia 1º até o dia 30 de agosto. Não perca essa oportunidade, senão só no outro ano. Exatamente. Então, olha só, pessoal, a primeira informação que vocês já têm que deixar salvo sobre o vestibular da Unicamp 2025. Inscrições até o dia 30 de agosto. Isso em relação ao vestibular, que é uma das modalidades de ingresso da Unicamp. Daqui a pouco a gente pode até retomar as demais modalidades de ingresso, outras modalidades. E aí, o Wallace já até enviou uma dúvida, Zé, que eu acho que é interessante a gente comentar com o pessoal, em relação à modalidade Enem Unicamp, né? Como é que ela funciona? E, inclusive, o uso da nota do Enem, diferente da modalidade Enem Unicamp, explica para a gente como é que isso funciona. Ó, o Vestinfoco também manda que fez inscrição, mas não foi a inscrição Enem. Como é que ela funciona, Zé? Então, a modalidade Enem Unicamp, ela é exclusiva para estudantes de escola pública. Então, qualquer estudante de escola pública pode usar a nota do Enem, mas é um sistema gerenciado pela própria Conveste, não é lá no Sisu. Então, quem estiver inscrito no vestibular Unicamp, que é o mais importante a gente falar hoje, depois a gente faz uma live para explicar Enem quando for a época, mas só para vocês entenderem que o Enem Unicamp é só para escola pública, tá? Aproximadamente 10% das nossas vagas. Agora, quando você, repito, no vestibular, se você for de escola pública, você já estará automaticamente inscrito se você fizer essa declaração, tá? Então, você tem essa inscrição do edital Enem, acontecerá no mês de novembro. Para quem está em outras partes do país, onde não tem a prova do vestibular, né, e quer participar, desde que seja de escola pública, no mês de novembro a inscrição, também neste mesmo site da Conveste. Isso é importante que se diga. Todas as nossas inscrições, elas são online e dentro do site da Conveste, que é o conveste.unicamp.br. Quem segue o nosso perfil, então aproveitar aí os que estão na rede no perfil da Unicamp, que é bem maior que o nosso, passe a seguir o perfil do Veste Unicamp, que lá também você tem todas as informações para você entrar. Então, a modalidade Enem Unicamp é a nota que você teve no Enem, nós vamos classificar você e ranquear, repito, desde que seja de escola pública. Exatamente. Então, pessoal, já aproveitem em seguida aqui da live, já comecem a seguir o perfil do vestibular da Unicamp. Por lá você fica por dentro de todas as novidades que vão saindo e também pode ter acesso ao link do site da Conveste, que é o conveste.unicamp.br. Por lá todas as informações do vestibular 2025 estão disponíveis, o manual de ingresso, então todas as informações estão lá disponíveis. Zé, em relação ao número de vagas, como é que a gente está esse ano? Quais são as opções de curso? Porque se tem vagas para o vestibular e depois outras que são destinadas a outras modalidades de ingresso, né? Então, do vestibular, como é que está em relação ao número de vagas? Então, a Unicamp tem cerca de 3.400 vagas, 2.537 são gerenciadas diretamente pelo vestibular, tá certo? Então, o vestibular é a modalidade que agrega alunos de todas as redes de ensino, a ampla concorrência e as políticas de cotas e tudo o que existe também para estudantes de escola pública com o uso de uma bonificação na nota, que é o PAS. Então, o vestibular estão abertas as inscrições com 69 opções de curso dentro das três grandes áreas de conhecimento. Neste ano, nós vamos ter uma grande novidade, que é a opção de treineiro. Treineiro na modalidade de ciências biológicas e da saúde, treineiros na área de ciências humanas e artes e treineiros na modalidade de ciências exatas e tecnológicas. Por que fizemos isso? Para que alunos de primeiro e segundo ano possam competir entre eles e ter a chance de chegar à segunda fase. Antes, os alunos acabavam procurando o curso menos concorrido dentro daquelas áreas, mas às vezes eles ficavam de fora, sem ter a chance real de chegar e conhecer a segunda fase do vestibular da Unicamp. E isso, obviamente, porque eles concorriam com alunos que já estavam no terceiro ano, alunos que estavam fazendo cursinho. Então, há uma defasagem, ou seja, conteúdos que ainda não foram sequer apresentados. Então, nós decidimos, a partir deste ano, ter a carreira dos treineiros, né? E com isso você depois vai ter acesso a ver a sua nota bruta, a sua nota real, e comparar com a nota do curso que você queria. Então, você vai saber, sei lá,
em 32 pontos possíveis em biologia, você fez 18. O último, na carreira de medicina, que é a carreira mais procurada, fez quantos? Sei lá, fez 22? Então, quanto que eu preciso chegar até lá? Então, é essa o intuito de você estar aprendendo com o vestibular, mas também se sentir estimulado para prestar, para valer, para ver o esforço, o sprint que você vai ter que ter. Estávamos falando de Olimpíada há pouco, né? Quanto de gás que eu tenho que ter para, de fato, chegar lá e conquistar a minha vaga. Legal. Essa a modalidade de você para uma das novidades do vestibular deste ano, com a modalidade do treineiro. Mas, do mais, a prova dia 20 de outubro. Né? Isso é importantíssimo. Primeira fase, 20 de outubro. Segunda fase, dias 1 e 2 de dezembro de 2024. Perfeito, perfeito. Zé, ainda falando sobre essa questão da carreira de treineiro, uma dúvida que eu tenho e uma dúvida até que apareceu aqui. O pessoal que escolhe, opta pela carreira treineiro, eles fazem a mesma prova que os demais candidatos? Tem alguma diferença? É a mesma prova. A diferença, como eu disse, é que como vocês vão concorrer entre os estudantes que ainda não concluíram o ensino médio, é natural que alguns conteúdos também não tenham sido apresentados, então a comparação e a competição fica mais equânime, porque quando você competia com os outros para valer, né, você ficava numa defasagem aí. Mas a prova é a mesma, porque o espírito é você sentir e conhecer a mesma realidade para todo mundo que está prestando o vestibular 2025 da Unicamp. E a Ana Passos aqui até pergunta, haverá segunda fase também para os treineiros? Desde que eles façam 25% da prova, ou seja, que acertem 18 das 72 questões e tem aí um número estabelecido que é de 350 treineiros que vão para a segunda fase. Então, é esse o perfil que nós temos e tem que atender duas condições. Então, não pode ultrapassar esses 350, mas também tem que exigir no mínimo 25%, que não é uma nota tão alta, que na verdade é o limite do chute. Porque você tem quatro alternativas, né? Você sabe que elas estão suficientemente distribuídas, então é importante que você tenha um nível de acerto superior àquela pessoa que só chutou. Né? Então, só para você ter esse parâmetro aqui de informação da exigência para ir para a segunda fase. Mas a carreira de treineiro foi feita exatamente para você ter a experiência de estar na condição de treineiro, na condição de conhecer a segunda fase, que é a fase mais diferenciada do vestibular, porque ela é feita com questões abertas. Legal, legal. É uma experiência realmente mais formativa, né, Zé? Para que o aluno ali possa ver como é que ele se sai com a prova, compare sua pontuação com os candidatos. Já sabe, como você mesmo falou, já saiba ali os pontos que pode caprichar um pouco mais na hora de estudar para o vestibular, né? Isso realmente ajuda bastante os candidatos. Zé, em relação a... Você mesmo, né, pontuou. Primeira fase, dia 20 de outubro, e as provas da segunda fase, dias 1 e 2 de dezembro. E esse ano a gente tem uma novidade grande, que é o horário das provas, né? O vestibular da Unicamp vai passar a ser aplicado esse ano no período da manhã, a partir das 9 da manhã. Por que foi tomada essa decisão e quais são as vantagens que os candidatos vão ter com isso? Bom, nós tomamos essa decisão pensando na própria no bem-estar dos estudantes, dos candidatos e candidatas, porque nós temos, né, nessa época de final de ano e dezembro, né, nós temos um calor muito grande, né, sabemos que e o calor ele é muito maior na parte da tarde. Temos visto também em outros anos, né, de ter até mesmo intercorrências climáticas, como fortes tempestades, que levam às vezes até queda de energia, um lugar que vai ficar sem ar-condicionado. Então, tudo isso nós temos que tomar o máximo cuidado porque os candidatos e candidatas façam as provas dentro das mesmas condições e das melhores condições. Então, de manhã, embora obviamente seja uma novidade, ela é a prática de 95% dos nossos inscritos. A maioria das pessoas estuda de manhã e entra na escola 7 horas. Então, o vestibular, a prova começa às 9. Começará às 9, os portões estarão abertos a partir das 8 horas. Nós sabemos que tem toda uma preocupação com o transporte e tal, nós já estamos pedindo para as autoridades relacionadas ao trânsito para que reforcem linhas de trânsito, linhas de ônibus nas cidades e nos locais em que nós fazemos a prova. Né? Então, a preocupação é mesmo com o bem-estar de vocês. Menos calor, né? E também você acorda, não fica naquela tensão até chegar uma hora da tarde. Acorda,
toma seu café reforçado e vai fazer o vestibular. E aí, obviamente, nós temos uma expectativa de bom desempenho e que tudo aconteça da melhor forma possível. E a recepção que nós temos tido dos candidatos e candidatas é bastante positiva. Gostaram bastante, a maior parte das pessoas tem gostado muito. Claro que há exceções, mas obviamente qualquer que seja qualquer mudança, né, é impossível agradar todo mundo. Mas nós estamos certos que estamos fazendo a melhor coisa para vocês. E aí já apareceu a pergunta. É na primeira e na segunda fase a prova no período da manhã, tá bom? Ou seja, pessoal, já deixem anotado na agenda. 20 de outubro, 9 horas da manhã, começam as provas do vestibular. É claro, estar nos locais de prova com antecedência. Então, colocar ali o celular para despertar bem cedinho, 8 horas da manhã, todo mundo já nos locais de prova, para chegar com tranquilidade, com antecedência, 9 horas, prova da primeira fase. E nos dias 1 e 2 de dezembro, mesma coisa, a partir das 9 da manhã, aplicação das provas do vestibular da Unicamp. Em relação às provas de habilidade específicas, a gente tem alguns cursos que têm provas de habilidades específicas. Como é que elas vão funcionar esse ano? Não há nenhuma mudança na estrutura da prova. Então, os cursos que têm provas de habilidades específicas, arquitetura, artes cênicas, artes visuais, música, dança, posso estar esquecendo, teatro, né? Esses cursos, eles têm provas de habilidades específicas aqui na cidade de Campinas. A exceção é a prova de música, que ela é online, com envio de 2 vídeos ainda no mês de setembro, antes mesmo de ser realizada a primeira fase da prova. Então, para quem é da carreira de música, fique muito atento às exigências desse edital e às regras que tem que submeter pelo próprio site da Convest esses links, né, com os vídeos para poder ser avaliada na prova. Certo. Então, lembrando e forçando que a prova ela é exclusivamente em Barão Geral e aí na semana seguinte a primeira fase. Beleza, tá certo. Eu até anotei aqui as datas, estão disponíveis para quem quiser depois conferir. Entra no site da Convest, toda a relação de datas está ali. Mas as datas, então, de as provas específicas para o curso de música, como o professor explicou, os candidatos enviam os vídeos pelo site da Convest, pelo sistema, entre os dias 20 e 30 de setembro. E depois as provas específicas dos cursos de arquitetura, artes cênicas, artes visuais e dança, entre os dias 11 e 13 de dezembro, presencial no campus de Barão Geraldo, da Unicamp. Zé, outra novidade desse ano é a inclusão de mais uma cidade na aplicação das provas. O pessoal que nos acompanha de longe, cidade de Recife, né? Isso, nós teremos mais uma capital no Nordeste, né, que vai ser a cidade de Recife. Então, nós queremos, obviamente, fazer com que o vestibular chegue a mais cantos do país. É um vestibular com características nacionais. Então, nós temos 31 cidades dentro do estado de São Paulo e 6 capitais fora do estado de São Paulo. Que além de, então, Recife é a novada deste ano, mas nós temos, além de Recife, sei que tem alguém perguntando, Manaus não temos, só no vestibular indígena, mas nós estamos, então, com este ano, Fortaleza, Salvador, Recife, que eu já mencionei, as 3 do Nordeste, Belo Horizonte, Brasília e Curitiba. Então, são as 6 capitais de outros estados que nós fazemos a prova. Legal, perfeito. Zé, pessoal, tá vindo várias questões aqui. Eu acho que a gente pode até responder algumas dúvidas. Foi enviado aqui para a gente em relação ao novo ensino médio. Há uma série de discussões em relação à reforma do ensino médio. Às vezes são feitas algumas mudanças nos cursos de ensino médio. Muda alguma coisa no vestibular da Unicamp em relação a isso, Zé? Como é que vai ser o formato das provas? O formato da prova é o mesmo dos anos anteriores. Nós já fizemos uma adaptação diante do novo ensino médio. E eu vou dizer para vocês o seguinte, escutem o que a Convest tem a dizer. Porque quando nós mudamos lá atrás, nós mudamos definindo que, diante desse novo contexto, com formação, os itinerários formativos e essas opções todas, nós ficamos centralizados nas disciplinas clássicas tradicionais. Os itinerários agregam na sua formação e vão te beneficiar numa prova dissertativa, que seja a redação, ou mesmo nas outras provas das áreas de conhecimento.
A maneira como o novo ensino médio acaba de ser aprovado e os vetos do presidente à mudança no Enem, ou seja, o Enem vai fazer com as características tais como o do vestibular da Unicamp. Então, nós temos uma prova de primeira fase com 72 questões e quatro alternativas, ou seja, em 5 horas de prova, porque a preocupação da Unicamp, na sua prova de primeira fase, é fazer uma prova em que valorize a leitura, a contextualização. Desta forma, nós temos menos questões no mesmo tempo de prova do Enem e de outros exames, exatamente para que você tenha tempo de ler adequadamente as questões e respondê-las. Na segunda fase, todas as questões são abertas. E aí nós temos questões gerais para todo mundo, a redação é a mesma para todo mundo, são duas opções, você escolhe uma. Prova de português e literatura para todo mundo é a mesma prova. A prova de matemática vai ter diferenciação para a área de humanas, mas também todo mundo faz prova de matemática. Provas interdisciplinares, que daí isso tem a ver com o novo ensino médio. Interdisciplinares de ciências humanas para todo mundo. Duas questões interdisciplinares para todo mundo de ciência da natureza e duas questões de inglês para todo mundo. E aí as questões de aprofundamento, que acontecem no segundo dia, elas acontecem por área de conhecimento. O pessoal da área de biológicas fazem 8 questões de biologia e 6 questões de química. O pessoal da área de exatas fazem 6 questões de física e 6 questões de química. E o pessoal da área de humanas fazem 6 questões de história, 6 de geografia, uma de filosofia e uma de sociologia. Então, esse é o cardápio geral, é só olhar lá no site, mas não há nenhuma mudança em relação do ano passado para cá, porque nós já fizemos as adaptações diante do ensino médio e já prevíamos o que ia acontecer, porque eles foram, mudaram e voltaram. Lembrando que o Enem, que é o principal exame do país, não mudou absolutamente nada em relação a isso. Então, desta forma, fiquem tranquilas e tranquilos que os conteúdos, embora abordem a interdisciplinaridade, estimulem o raciocínio crítico, ele é feito por disciplinas. E não tem dança de disciplina lá no meio para você ficar embaralhado, não. Você vai saber que é a prova de química, você vai saber que é a prova de física, vai saber que é história, que é geografia e assim por diante. Não vai vir escrito, mas você sabe, pela própria lógica dos conteúdos e pela sequência que está sendo apresentada, quais são os conteúdos que estão sendo cobrados para você dentro dessa lógica. Tá? Então, de qualquer forma, nós estamos antenados no espírito do novo ensino médio, mas não houve nenhuma mudança por conta disso. Porque o vestibular trabalha com previsibilidade. A gente sabe que vocês estão se preparando, muitos de vocês, há alguns anos para prestar o vestibular. Então não tem como dar uma virada de mesa em cima da hora. Por isso que nós aqui trabalhamos com a forma mais transparente possível em comunicar, conversar com vocês e fazer o melhor vestibular desse país. Perfeito, perfeito. É uma dúvida que surgiu aqui para a gente. Os candidatos, quando eles se inscrevem, eles têm a opção de escolher até dois cursos, o primeiro e segundo curso de opção. Como é que funciona isso na hora de gerar a nota, o resultado para esse candidato? Como é que isso é feito? A primeira opção de curso é a que vale para a Conveste, né? A segunda opção ela só vai ser usada no segundo momento. Por que eu estou dizendo é a que vale principalmente? Porque Zé, vamos retomar aqui, a pergunta. pessoal. Todo mundo voltou aqui, ó, 277. Peço desculpas aí para quem está nos acompanhando, mas agora estamos aqui. Zé, você estava explicando sobre a questão da primeira e Opção. da segunda opção de curso, né? Se você puder retomar, Claro. então, para quem acabou perdendo aí o nossa explicação. Vamos lá. A primeira e a segunda opção, elas são dadas exatamente para que você tenha uma chance a mais de ocupar uma vaga na Unicamp. Mas óbvio que você tem que indicar como primeira opção o curso que efetivamente você quer. Porque você, para a Conveste, na primeira fase, só vale a primeira opção. Você vai passar para a segunda fase a depender da nota que nós consideramos da primeira opção. A segunda opção, ela vai ser uma oportunidade para você que teve bom desempenho, mas que, infelizmente, esse bom desempenho não foi suficiente para entrar naquele primeiro curso que você indicou. Então vamos pegar, sei lá, estamos em carreiras engenharia elétrica, né? E aí você pega a engenharia mecânica. Engenharia elétrica, eu estou falando aqui de cabeça. Não tenho os dados, não, mas eu acho. A elétrica está mais concorrida. Mas se teve uma nota suficiente para entrar na engenharia mecânica e tem a vaga na engenharia mecânica, você vai entrar na engenharia mecânica.
Então, é por isso, nós queremos valorizar candidatos que tenham boa performance para poder entrar em segunda opção. E quando você entra na segunda opção, você também pode assinalar que você ainda quer continuar concorrendo na primeira opção. Porque nós temos, né, 8 chamadas. Então, pode ser que essa vaga apareça, né? Então, é importante você ficar de olho na lista que vai aparecer. E se você for convocado em segunda opção, aceite, né? Aceite, que afinal de contas você não perde nada e você já estará conosco aqui dentro da Unicamp. Perfeito. Zé, uma pergunta que sempre surge para a gente, que é uma questão posterior ao vestibular, porque é aplicável aos alunos que conseguem ingressar, e a gente torce para que todo mundo que esteja nos acompanhando aí consiga ingressar, mas é uma dúvida que segue, em relação às modalidades de permanência, né? A nossa conversa hoje é sobre o vestibular da Unicamp, mas você poderia dar só uma breve explicação para o pessoal que às vezes tem interesse em, após a entrada na Unicamp, quem consegue passar pelo vestibular ou pelas outras modalidades de ingresso, como é que funciona esse processo até que depois da matrícula que eles podem acessar essas modalidades de permanência e que diferentes apoios a Unicamp presta? Bom, essa é uma pergunta fundamental, porque a universidade, né, a Unicamp é uma universidade pública e gratuita, ou seja, você não paga mensalidade para estar aqui. É uma das melhores universidades da América Latina. E só que sabemos que isso não basta para a maior parte dos nossos jovens. Então, a Unicamp tem uma série de políticas de permanência estudantil que vão dar bolsas para os alunos conforme demonstrar a sua condição financeira, a sua necessidade financeira. Nós vamos ter alunos que vão ter, por exemplo, só a gratuidade do bandejão, que é R$ 2, né, o café da manhã, e R$ 3 o almoço do nosso bandejão. Tem alunos que precisam só desse pequeno ajuda, né? Mas tem alunos que vão precisar de ajuda com moradia, outros que vão precisar de ajuda ainda maior. Aí nós temos uma bolsa chamada BAS, Bolsa Auxílio Social. Eu sei que aquele aluno que tiver maior vulnerabilidade chega a obter da Unicamp uma bolsa de aproximadamente R$ 1.470 aproximadamente. Estou falando de números aqui aproximados, tá? Então, depois, obviamente, tem a DEAP, a Diretoria de Políticas de Permanência, que lá tem todas as informações. E na própria página da Conveste, quando você coloca lá permanência estudantil, você é jogado para lá. Como é que isso funciona? Sendo aprovado, você vai entrar, sendo aprovado, matriculou, já faz o pedido no, nesse site aí da DEAP, para que você possa carregar os seus documentos, as informações que são pedidas, e ali eles serão analisados e os estudantes serão ranqueados e as bolsas serão disponibilizadas conforme o perfil que o estudante necessite. Então, é importante que a Unicamp tenha feito um esforço enorme para não deixar nenhum dos seus alunos sem apoio para poder estudar, porque nós queremos que você se dedique a estudar. Esse é o principal objetivo com as políticas de bolsas que a Unicamp oferece. Desculpa. Imagina. Tempo seco demais. Tempo seco e tempo frio, né? Mas o pessoal tá aqui com a gente acompanhando e não espanta ninguém. Zé, uma dúvida que está surgindo aqui para a gente e que também foi enviada ali na caixinha de perguntas que a gente perguntou para o pessoal que dúvidas que eles tinham, né? Em relação, às vezes, o aluno que opta pelo reingresso ou até troca de curso durante a estada, principalmente o reingresso, também passa pelo vestibular? Como é que Não. funciona? A política de reingresso é no processo de vagas remanescentes. Processo de vagas remanescentes, que é um processo de transferência. No caso de alunos da Unicamp, de trocar de um curso para outro. Alunos que vêm, que também as inscrições começaram hoje, por acaso. E alunos que são de outras faculdades, né, faculdade particular ou estadual, tem que ver lá as vagas, os cursos disponíveis, e você passa por uma prova mais simples, é uma prova de conhecimentos básicos, mais conhecimentos já acadêmicos, universitários. E depois você vai ter a análise da sua compatibilidade curricular. Não é pelo vestibular o processo de reingresso. O que acontece é que quando você já é aluno da Unicamp, ou fez curso na Unicamp, e prestou um outro curso, no ato da matrícula, automaticamente, até para otimizar as vagas, nós já vamos liberar as disciplinas que você fez. Então vamos pensar lá o caso de alguém que entrou,
Vou pegar o mesmo exemplo. Entrou em engenharia elétrica e depois prestou de novo para entrar em engenharia mecânica. Olha, vai ver que você já fez cálculo, já vê que você fez um monte de disciplinas, já, elas já são enxugadas. Você começou um curso e mudou, né? Não vou falar que você concluiu. E aí você já vai ser jogado lá para o segundo, terceiro ano do curso, porque você já fez as disciplinas básicas. Então, é isso que nós chamamos de remanejamento interno. Legal, legal. Zé, uma dúvida também que surgiu. Você até já abordou um pouquinho dentro do vestibular a questão do PAAS, que é o Programa de Ação Afirmativa para a Inclusão Social. Como é que ele funciona dentro do processo de seleção? Qual que é a bonificação que é dada para esses alunos? Antes de responder, eu respondi uma pessoa que está insistente na pergunta, que fez a inscrição, deu a opção de escolha da prova, da cidade, mas não aparece o endereço da prova. Sim, o endereço da Legal. prova só vai aparecer depois. É que a pessoa, a Val está aí muito aflita e ela já apareceu umas dezenas de vezes a pergunta. E eu fico olhando você, querendo te responder, mas também querendo responder a caixinha aqui. Então, eu já vou falar do PAAS, mas todo o processo de inscrição, nós temos, então, como eu disse, 31 cidades e outras no estado de São Paulo e seis capitais, mas o local de prova, na maior parte das outras cidades, é um lugar só, que basicamente é o mesmo lugar do ano passado, mas este ano teremos algumas mudanças. Vocês serão, em cidades que têm mais de um lugar de prova, vocês serão alocados pela proximidade do CEP. Então, Campinas, Ribeirão Preto, São Paulo. Né, cidades que nós, São José dos Campos, vocês serão alocados, cidades que têm o maior número de inscritos tradicionalmente, vocês serão alocados pela disponibilidade a partir do CEP, para ficar o mais próximo possível de vocês. Mas geralmente são em universidades, em prédios que comportem muita gente. Fecha aí, mas isso vai ser publicado para vocês depois do término das inscrições. Né? Mas surfe com tempo suficiente para você já saber qual é a sua sala, qual é o lugar que você vai chegar lá no dia 20 de outubro para fazer a prova. Mas a pergunta era sobre o PAAS. Então, Fique tranquilo então, Val. Foca agora na em se preparar para a inscrição. prova. O PAAS, né, ele é uma bonificação dentro do vestibular para alunos de escola pública. Quem fez todo o ensino fundamental 2 tem direito a 20 pontos, quem fez todo o ensino médio tem direito a 40 pontos, podendo totalizar até 60 pontos na nota bruta. Desculpe, na nota padronizada, não na nota bruta. Por quê? Primeira fase, cada questão vale um ponto, tem 72 pontos possíveis. Só que a nota padronizada é um cálculo que os estatísticos fazem, é super complexo, da mesma maneira que tem no Enem, todos os vestibulares, todos os processos de seleção gigantescos, né, colocam as notas padronizadas para poder ter a dispersão da nota, né? Então, você imagina, numa sala da sua prova de mestre, você tira a nota de 0 a 10, tendo ali 30, 40 alunos. Então, tem muitos empates ali. Quantos alunos tiram 10, quantos tiram 9,5, quantos tiram 9? No vestibular, a gente não tem condição de fazer isso. Então, a gente coloca pesos diferentes para as provas e tudo isso está explicado. Mas só para entender que o aluno recebe essa bonificação. Ah, fiz só ensino fundamental e fui para uma escola particular depois. Opte pelo PAAS de fundamental, pega 20 pontinhos. Isso pode te ajudar. De uma escala de 0 a 10, os meus colegas estatísticos dizem que essa nota do PAAS, para quem é de escola pública, e tenha feito todo o período na escola pública, se ele pegar os 60 pontos, ele equivale a ter de meio a um ponto na nota final, se eu for pensar de 0 a 10. Certo? Para fazer essa analogia. De tal forma que esse estudante, um pontinho no vestibular, um pontinho de 0 a 10 faz muita diferença às vezes, mas ele não compromete o seu rendimento dentro da universidade. Então, é uma política bem pensada aqui pela Unicamp e que tem muito sucesso. Ela acontece desde 2003, né? Nós somos muito felizes por sermos um dos pioneiros nessa política de ação afirmativa para poder impulsionar a presença dos estudantes de escola pública dentro do nosso vestibular. É importante que às vezes as pessoas esquecem de conhecer esse dado, mas 85% dos matriculados no ensino médio estão nas escolas públicas e apenas 15% nas escolas particulares. Então, as ações afirmativas passaram a surgir como uma pressão da sociedade e passou a existir como lei, fazendo com que as universidades busquem ter, no mínimo, 50% dos seus alunos vindos de escola pública. Então, nunca se esqueçam, né? Quando as pessoas criticam cotas e coisas assim, nunca se esqueçam desse índice da disparidade que existe. E como que, mesmo com essa disparidade, como é que isso se reflete no acesso às grandes universidades, onde aproximadamente metade dos alunos vem de escola particular. Então, portanto, aqueles alunos que representam 15% do total da população acabam ocupando a metade das vagas das universidades.
antes dessas políticas, isso era ainda maior, chegava a ocupar 70%, 75% das vagas. Nós, na Unicamp, queremos todos os alunos de todos os públicos. Então, o vestibular é o caminho que vai permitir a ampla concorrência, alunos de escola particular. Você, fui bolsista de escola particular. Você não tem direito ao PAERS, porque você pode ter até direito de isenção de taxa para quem pediu, porque daí é um critério econômico. Agora, você teve acesso a uma educação, a um processo educacional de uma, que muitas vezes o colega da escola pública não teve. Tem escolas públicas de excelência, mas tem escolas públicas que nós sabemos que os alunos não têm professor, né? Então é muito mais difícil a preparação desse candidato, dessa candidata. Então a bonificação do PAERS é para poder ajudar a atenuar essas diferenças. Claro que não resolve, mas ela ajuda a fazer com que os alunos, porque às vezes é por um décimo mesmo que a gente fica de fora de ser convocado no vestibular. Perfeito, perfeito. Zé, o pessoal está perguntando bastante sobre outras modalidades de ingresso, principalmente o Provão Paulista, e a gente tem umas outras modalidades. Você poderia falar um pouquinho para a gente sobre essas outras modalidades também, quais que são, e principalmente a questão do Provão Paulista, que eu acho que é o que gera mais dúvidas, né? Como é que o pessoal, qual que é a diferença e como é que ele funciona dentro do ingresso para a Unicamp? Então, a Unicamp tem um mix de sistemas, né? Na verdade, e eles se complementam. O vestibular, que é o nosso objetivo aqui hoje, 80% das vagas. Depois, nós temos o Enem Unicamp, que é o uso da nota do Enem, mas num processo gerenciado pela própria Unicamp. E desde o ano passado, o Provão Paulista. O Provão Paulista, ele é gerenciado pelo governo do estado de São Paulo. A Unicamp só oferece as vagas, nós não temos nenhuma participação no processo seletivo em si. Né? Professores nossos ajudam a elaborar a prova, mas nós não somos os gerenciadores das listas. Né? O que eu quero dizer é que a Unicamp reserva 10% das suas vagas para os estudantes do Provão Paulista. Quem é esse estudante? É o aluno concluinte do ensino médio de escola pública. Basicamente, e eles fazem essa prova ao longo, é para ser uma prova seriada, ao longo de 3 anos. Né? Então, o ano passado valeu só o terceiro ano, foi o primeiro ano de implementação. Este ano é a nota do aluno do segundo e do terceiro ano. E no ano que vem, aluno primeiro, segundo e terceiro ano. Então, vai ser feita a somatória dessas notas ao longo de 3 anos para poder dizer quem é que entra por essas vagas. Um diferencial do Provão Paulista é que ele é para o aluno que concluiu. O aluno que concluiu no ano passado e não entrou, ele já não tem mais chance no Provão Paulista. Né? Ele vai ter que buscar ou o Enem ou o vestibular. Outras duas modalidades existentes é o processo de vagas olímpicas, para quem é medalhista em Olimpíadas Científicas, e aí pode ser de escola pública ou escola particular, mas é importante que tenha recebido essas medalhas tanto em 2024 ou 2023. Ah, ganhei a medalha lá no sexto ano, já ganhei vaga na Unicamp? Não, é uma Olimpíada de Conhecimento no Ensino Médio. Lá no site tem a tabela, porque são dezenas de Olimpíadas, e são mais, são quase, acho que se não me engano, 130 vagas para essas modalidades. E tem também o vestibular indígena. E aí é um vestibular específico para os povos indígenas, e ele é feito, né, nos estados em que a presença da população indígena é bem, mais, bem significativa, bem representativa. Então, são provas no Amazonas, no Mato Grosso do Sul, em Pernambuco, e aqui em São Paulo fazemos na cidade de Campinas, que é a sede da nossa universidade. E esse vestibular a gente faz em parceria com a Universidade Federal de São Carlos, a UFSCar. Perfeito, perfeito. Antes da gente continuar, Zé, só para eu retomar aqui para o pessoal que começou a nos acompanhar depois do início, só retomando algumas informações específicas que são importantes para quem nos acompanha, deixar isso muito frisado, né? As inscrições do vestibular da Unicamp já estão abertas, vão até o dia 30 de agosto. Primeira fase será no dia 20 de outubro, segunda fase nos dias 1 e 2 de dezembro. Neste ano, o vestibular da Unicamp tem novo horário. As provas, tanto da primeira quanto da segunda fase, serão aplicadas às 9 da manhã. Então, pessoal, chega às 8 da manhã para fazer a prova às 9, faz a prova tranquilo durante o período da manhã e depois aproveita o resto do dia. Esse ano a gente tem a carreira de treineiros, para quem ainda está no ensino médio e quer testar ali o seu desempenho na prova, pode optar pela carreira de treineiros. E a gente tem como novidade também a inclusão de Recife,
entre as cidades que vão aplicar as provas. Zé, uma coisa importante para quem nos acompanha, inclusive nessa questão da preparação para o vestibular, é que no site da Convest, que inclusive é bom todo mundo ter gravado aí, que é o convest.unicamp.br, no site da Convest tem bastante material de estudo, né? Comenta para a gente que materiais que o pessoal pode aproveitar para se preparar para a prova do vestibular. Então, lá nós temos todas as provas desde 1987, desde o primeiro vestibular. Nós estamos fazendo a 39ª edição de vestibular da Unicamp. E dos anos para cá, dos últimos 10 anos para cá, nós estamos fazendo uma aba que tem lá simulado. Você pode escolher a disciplina, né, e aí pegar vestibulares de quais anos, e aí fazer um mix de questões e simular as provas. Tanto as questões de múltipla escolha, quanto as questões abertas. E essa é uma recomendação que a gente faz para os candidatos e candidatas. Porque a prova tem um jeitão. O jeitão de fazer a prova da Unicamp, qual é? O que a Unicamp espera dos seus candidatos? A gente espera que os selecionar alunos que tenham uma visão crítica do mundo, que tenham um discurso de valorização e respeito ao conhecimento científico, que estejam preparados para poder produzir ciência, produzir conhecimento, e que sejam preparados para serem cidadãos do mundo. Então, nesse sentido, queremos alunos que sejam protagonistas. Então, a prova da Unicamp tem uma característica com um olhar bem crítico e bem atento ao mundo contemporâneo, sempre discutindo a ciência aplicada no cotidiano e debatendo as grandes pautas relacionadas a direitos humanos, à defesa da diversidade, da pluralidade nas sociedades, o combate aos preconceitos, né? Ou seja, tudo isso faz a cara do vestibular da Unicamp. Não à toa, o vestibular da Unicamp tem bastante simpatia entre professoras e professores, porque é um vestibular que dialoga mais facilmente com os estudantes de ensino médio. Porque, afinal de contas, o que é ser jovem? Pois é, faz tanto tempo que eu fui, né? O que é ser jovem, dentre outras tantas coisas, é buscar a realização de si e ajudar a produzir um mundo melhor. Então, se na juventude nós não formos capazes de pensar um mundo melhor, não vai ser na velhice que isso vai acontecer. Então, esses sonhos devem mover os nossos jovens. E nós queremos que vocês venham para a universidade ajudar a construir um novo mundo. A Unicamp não tem ainda 60 anos, mas ela ajuda a transformar e muito a vida das pessoas. Quem vem para a Unicamp sai daqui transformado. Transforma a própria Unicamp e transforma a si mesmo. Então, desta forma, a nossa prova tem essas características, né? Uma prova contextualizada, uma prova de leitura crítica, de leitura atenta. Por isso que eu até já mencionei, não sei se foi na primeira parte da live ou agora, que a prova de primeira fase tem 72 questões em 5 horas, ou seja, dá mais tempo de ler. E na segunda fase, nós temos questões abertas, porque na primeira fase eu sei que você acerta, mas eu não sei como você acerta. Na segunda fase, eu não quero aluno só que saiba responder a alternativa. Eu quero saber aluno que produza conteúdo. Eu quero saber um aluno que saiba desenvolver o seu raciocínio, não apenas numa prova de redação, mas que saiba apresentar um argumento de base científica, seja da biologia, ou da química, ou da física, ou da história, da filosofia, geografia e das humanidades em geral. Então, nós queremos que esse aluno seja apto a encarar o mundo. Venha para a Unicamp ajudar a produzir novos conhecimentos. Eu costumo dizer, e a minha função como diretor vestibular, e eu sou muito feliz nessa tarefa, eu adoro fazer esse trabalho aqui com vocês ao longo desses últimos 8 anos, tenho feito com máxima dedicação da minha vida, é que eu gosto de fazer esse trabalho porque eu vejo a vida se transformando. E como professor e educador, eu fico animado ao saber que tantos jovens sonham em estar na nossa universidade e sonham estar na nossa universidade para ajudar a produzir um novo futuro. É claro que sabemos os desafios imensos, e eu costumo dizer que são vocês, os jovens que estão entrando agora, né, os que já entraram nos últimos anos, é essa geração de vocês que vai poder dar as respostas nas ciências, na cultura, nas artes, na educação, nas mudanças sociais, para saber se a humanidade vai ter um tiquinho a mais de tempo no planeta Terra ou não. Então, é de muita responsabilidade fazer esse processo de vestibular e, ao mesmo tempo, é de muita alegria poder fazer, porque a gente tem certeza que quem vem para a Unicamp vem para transformar. E é isso que a gente tenta mandar o recado nas nossas provas e é isso que a gente tenta fazer com que vocês façam ao longo de todo o seu percurso, porque não é possível ser feliz sozinho. Acho que a possibilidade da felicidade e da construção de um outro mundo é um desafio que todos nós temos que ter. Não dá para pensar numa sobrevivência isolada e individual. Nós dependemos uns dos outros. Nós somos uma única espécie.
Então, nesse sentido, como espécie humana e os riscos que nós enfrentamos, porque nós mesmos temos produzido destruição. Então, cabe a nós mesmos tentar ver que tipo de salvação ainda é possível. E é isso que a prova, de alguma forma, dialoga com vocês, e é isso que essa Unicamp, essa universidade extraordinária, estupenda, está preparada para receber vocês, né, no ano que vem como nossos futuros estudantes. Mas para isso, começa por essa etapa que eu sei que ela é complexa, que ela exige bastante de vocês, mas que é se inscrever para o vestibular, se preparar e encontrar com a nossa prova no dia 20 de outubro. Com certeza, com certeza. Zé, tem várias questões que vão surgindo aqui. Infelizmente, pessoal, não dá para a gente responder todas as dúvidas de vocês, até porque às vezes tem dúvidas que são muito específicas. A recomendação que a gente deixa primeiro é que vocês entrem no site da Convest, que é o convest.unicamp.br. Passem um tempo lá, destrinchem todo o site, ali tem um monte de informações para que vocês conheçam o processo de seleção da Unicamp, o vestibular 2025, que é o foco da nossa live aqui, as outras modalidades de ingresso. Tem muita gente perguntando a respeito de critérios de notas de corte, o PAAS, as cotas étnico-raciais, as outras modalidades. Está tudo explicadinho lá. Isso é muito importante. Duas questões que surgiram aqui, Zé, antes da gente encerrar. A primeira que me chamou a atenção: no processo de inscrição do vestibular e até a aplicação das provas, a Convest faz algum tipo de comunicação com os candidatos? De que forma os candidatos têm que monitorar o processo de inscrição e obter essas informações? É tudo pelo site, pela área de usuário? Como é que isso funciona? Quando você se inscreve, você vai criar uma área de usuário, você vai ter um contato com seu e-mail e sua senha, e todas as informações estarão ali. Você vai poder acessar a qualquer momento a área de usuário e vai ter lá informação sobre o local de prova, vai ter lá. Não, então é fundamental saber disso, né? Eventuais alterações serão notificadas ali e também pelo seu próprio e-mail, que às vezes as pessoas deixam de olhar e-mail. Mas o básico é dentro da comunicação, é dentro da área do usuário. Como está prevista, todas as informações, resultados, nós não vamos mandar resultado nenhum para o seu e-mail. Resultado sai numa única lista e lá você vai ver o seu desempenho, tá certo? Então é sempre no site do da Convest as nossas informações gerais. Você pontuou em várias tantas dúvidas das pessoas. Quem tiver qualquer dúvida, pode escrever que a gente vai responder. O e-mail é vestibular@unicamp.br. Vestibular@unicamp.br e nós respondemos para vocês. Tá? Mas também nas redes sociais podem escrever aí que a gente fica atento. Eu, particularmente, inclusive na minha pessoal, muitas vezes pessoas escrevem para me perguntar e eu acabo pressionando o pessoal lá porque é um bom termômetro, né? O diretor, olha, estão me perguntando isso, como é que vocês estão acontecendo tais e tais coisas? Então, só para poder dizer que nós estamos buscando a comunicação máxima com vocês. Sim. Então, pessoal, olha, quem vai se inscrever ou já está inscrito, mantenha a atenção constante ali na área de usuário. Todas as informações são concentradas ali, então fique atento, não perca as informações. Repetindo, prova da primeira fase, dia 20 de outubro, prova da segunda fase, dia 1 e 2 de dezembro. As provas esse ano são aplicadas, a partir das 9 da manhã, ó. O Gu Padilha e o Kaique já estão ali auxiliando a gente, colocando o e-mail é o vestibular@unicamp.br. Outra dúvida que tá surgindo para a gente: candidatos que tenham necessidade de algum tipo de adaptação para a prova, de algum tipo de auxílio por questão de pessoa com deficiência ou algum tipo de neurodivergência, como é que isso funciona na aplicação do vestibular, Zé? Nós atendemos todas as pessoas que solicitam e que comprovem a necessidade, né? Então, você tem algum documento médico que é exigido. No ato de inscrição, você vai assim, tem lá uma caixinha que vai perguntar, você precisa de atendimento especial? Aí você diz sim, e aí vai dizer qual. Que, por exemplo, atendimento especial passa, inclusive, pela lactante, não é uma deficiência, né? Mas ela precisa, porque vai ter um bebê. Então, nós temos que preparar uma sala para recebê-la e nós temos que saber, evidentemente, que uma outra pessoa estará com a sua criança. Então, porque não é possível, é vetada a entrada de pessoas externas à prova no ambiente da prova. Mas nesses casos a gente sabe que, obviamente, alguém vai estar com a criança.
porque a candidata também ela vai poder sair de um. Então, nós vamos colocar em espaços de circulação restrita dentro do local em que a prova está sendo feita. Mas nós atendemos todo mundo que tem feito. Então, no caso de TDAH, também, então, os laudos e todos os documentos. Então, lá no site tem todas as informações para quem precisar de atendimento especial para realizar a prova. Perfeito, perfeito. Ó, o pessoal mandou dúvida aqui a respeito de vagas remanescentes. Já foi divulgado, tá no site e, inclusive, o último post do perfil Unicamp Oficial aqui no Instagram é a respeito das vagas remanescentes. A gente divulgou hoje, então, só conferir lá que as informações estão todas lá. Vagas Zé, estamos aí com quase uma hora de live, como a gente falou, são várias dúvidas, não dá para a gente responder todas, mas fica o recado para o pessoal acompanhar o site da Convest, convest.unicamp.br. Tem lá também o canal de e-mail, que é o vestibular@unicamp.br. Quem tiver dúvidas, pode escrever para a gente, pode entrar em contato, que todas as dúvidas são, na medida do possível, são tiradas. A gente sabe que tem pessoas com casos, às vezes, muito específicos. E aí, o mais eficiente é entrar em contato com a Convest para tirar essas dúvidas. Zé, queria deixar com você, então, uma mensagem aí para quem tem interesse em se inscrever para o vestibular, quais que são as recomendações e uma mensagem para os nossos candidatos e aí torcemos futuros estudantes da Unicamp. Eu acho que eu passei o recado agora há pouco, mas eu voltarei a ele. Mas antes, respondendo algumas perguntas que aparecem aqui, além dos canais que nós temos no site, tem o nosso canal no YouTube. No canal do YouTube tem muito orientado, perguntaram muito sobre redação. Lá tem lives e lives e lives falando sobre a redação da Unicamp. Da mesma forma que nós tivemos um projeto chamado Cria Unicamp, lá tem aulas, dicas de estudo sobre as obras literárias cobradas no vestibular da Unicamp. Então, além do próprio site e das redes sociais que vocês devem nos seguir, vá ao canal oficial do vestibular Unicamp dentro do YouTube, tá certo? Que lá tem as dicas todas aí para ajudar vocês a se prepararem. Bom, já dissemos várias coisas aqui, mas eu quero reforçar nesse período de preparação de vocês, que depois a gente faz uma segunda live para a segunda fase, para falar com quem tiver na segunda fase e as ansiedades relacionadas, se o Felipe topar, as ansiedades relacionadas à redação e às especificidades de segunda fase, a gente volta a conversar. Nesse primeiro momento, é importante vocês não perderem as datas das inscrições. O segundo semestre passa correndo, passa voando, e a Unicamp vai ser o primeiro dos grandes vestibulares. Qual é o nosso lugar? O que que nós queremos? E a dica para vocês: foco nos estudos, mas também cuidem de si. Nós queremos fazer o melhor vestibular, né, dentro dos processos que são realizados no país, e nós sabemos que nós nos dedicamos a poder promover uma prova que ela dialogue com o mundo contemporâneo, com aquilo que vocês trazem da realidade escolar de vocês e com aquilo que é a exigência da universidade. Qual é a exigência da universidade? A exigência é termos bons estudantes. E nós queremos ter vocês aqui conosco, né? Nós temos cursos muito concorridos, mas temos cursos pouco concorridos. Então, conheça mais sobre a universidade. A universidade transforma, como eu vi aí que alguém colocou aí, a Unicamp transforma e muito. E nesse sentido, nós queremos que vocês sonhem alto, sonhem com uma universidade da excelência da Unicamp e busquem concretizar esse sonho, né? Então, obviamente, quando a gente fala de sonhar, é para você ter um ânimo a mais, mas ele se faz nesse período aqui de estudar, se preparar e buscar aí as informações necessárias para poder chegar no 20 de outubro e arrebentar aí no vestibular da Unicamp. Nós, do lado de cá, como organizadores do vestibular e como nome em nome da própria universidade, nós estaremos preparados para fazer o melhor para a vida de vocês e para a formação de vocês. A Unicamp está constantemente se renovando, constantemente se transformando para poder atender os seus estudantes e atender a sociedade que demanda essas mudanças. Então, nós temos certeza que nós só somos uma universidade de referência no país e em toda a América Latina, porque nós temos os melhores estudantes. E são estudantes como você que a gente quer aqui a partir do ano que vem. Então, eu agradeço muito, muito, muito pela atenção, por todos vocês que nos acompanham, as pessoas queridas aí que estão mandando um oi, né? Então, nós estamos, de fato, trabalhando duro, mas, ó,
não perca o prazo e se inscreva já. Comece a fazer a inscrição, mesmo que tenha dúvida. Até o último dia, você pode fazer algum ajuste lá na sua informação. Mudei de curso, fiquei na dúvida. Coloca já a sua primeira opção e depois você pode fazer alguma alteração até a data limite do dia 30 de agosto. Tá bom? No mais, quero agradecer a toda a equipe da Conversa da Comunicação, a vocês aí da SEC, a Bruna, a você, Felipe, que está nos acompanhando nesse expediente, para além do horário, para a gente poder conversar com o maior número de pessoas possível, tá bom? Perfeito, Zé, é perfeito. E até, eu estava até esquecendo de falar, deixar o convite, bom, para quem nos acompanhou, agradeço, mas deixar o convite para quem quiser conhecer também a Unicamp e aproveitar para tirar todas as dúvidas que tiver do vestibular da Unicamp pessoalmente, nesse sábado agora, dia 17 de agosto, a gente realiza a UPA, que é o programa Unicamp de Portas Abertas. A Convest vai ter uma série de atividades muito legais, né, Zé? Se puder até rapidinho falar um pouquinho o que o pessoal pode aproveitar nas atividades da Convest esse sábado agora na UPA. Vai ter palestra minha, vai ter palestra sobre redação, vai ter bate-papo, vai ter lançamento de livro das melhores redações, você vai conhecer os autores, as pessoas que tiveram o seu livro publicado com as melhores redações. Estava aqui agora há pouco, mas nessa hora não está aqui para fazer o merchan. E vai ter baladinha, vai ter um espaço, vai ter ar-condicionado, porque hoje está frio, mas no fim de semana vai estar calor. Então vocês podem circular lá pelo espaço da Convest, que nós estaremos recebendo vocês no lugar em que as provas de vocês serão corrigidas. Vai lá, faz um pensamento positivo. Vai ter espaço para fazer inscrição lá na hora, inclusive. Então, 17 de agosto, esperando vocês aqui no nosso espaço na Convest. Tá bom? Perfeito, perfeito. Então, pessoal, fica o convite à UPA, Programa Unicamp de Portas Abertas, a partir das 9 da manhã, nesse sábado, das 9 às 5 da tarde. As atividades da Convest acontecem na sede da Convest, no campus aqui da Unicamp, na rua José de Castro. Toda a programação da Convest e também das outras unidades da Unicamp, faculdades, institutos, núcleos e centros de pesquisa, está tudo no site da UPA, que é o upa.unicamp.br. Então, aproveitem. E ficam os recados finais. Inscrições do vestibular da Unicamp 2025 estão abertas, vão até o dia 30 de agosto. Provas da primeira fase, dia 20 de outubro. Provas da segunda fase, dias 1 e 2 de dezembro. E esse ano, as provas a partir das 9 horas da manhã. Todas as informações no site convest.unicamp.br. Tem dúvidas? Escreve também para o vestibular@unicamp.br. E pode mandar mensagens nas redes sociais, que tudo chega aqui para a gente e a gente responde para vocês. Zé, muito obrigado por estar com a gente. Obrigado, pessoal, que está aqui com a gente. Obrigado, Felipe. Tchau, pessoal. A gente se vê na UPA e no vestibular. Até mais. Exatamente. A gente se vê na UPA e também no vestibular. Quero todos vocês na Unicamp aqui com a gente no ano que vem. Tchau, tchau.